eu começo esse vídeo assim de cara lavada. Vocês já acompanharam aí que nós já saímos do nosso Airbnb. Estamos aqui agora apanhando para sair do centro de Madrid. Nós estamos indo em direção a Barcelona. A Barcelona, temos 5 horas e 2 minutos de estrada. E assim, Thiagueiras foi pegar o carro sozinho, me deixou à espera com as malas. E senti uma dificuldade, né, senhora Cis? Então é bem difícil andar aqui nas ruas de Madrid. Desde o começo a gente sabia que ia ser difícil andar aqui nas ruas. Então a gente já optou por deixar o carro estacionado. E agora estamos apanhando para sair. Enquanto isso, vou mostrar um pouquinho da estrada para vocês. Que o vlog de hoje é sobre a estrada saindo de Madrid, indo direto para Barcelona. Vamos com a gente? Lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not f***ing likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running sh** right, see. And I ain't playing games, I create my own lane. Making pleasure out of pain, Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, Popping off and risking things, gonna make a f***ing name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame, no. Vamos agora aqui saindo pra nossa primeira parada. Vamos ver aqui numa via de serviço, porque o nosso tanque tá assim, ó. Então a gente vai à procura de combustível. Pelo que eu vi ali, no posto anterior tava 1,31 euros. Vamos ver aqui quanto tá, porque aqui a Repsol é outro modelo. Aqui tá 1,32, vá. Um cêntimo a mais, amor, do que o outro. Miseráveis. Enganadores. 1,32. Cabrones. Tá vendo ali? 1,32. Portugal tá 1,50 e poucos, né, meu bem? É isso. Vamos aqui abastecer agora. Eu já volto pra a 200 dizer... metros. Ai, lasqueira, vira à direita. Já volto pra dizer pra vocês quanto foi. Aqui tudo. Aqui o preço pra vocês verem, ó. Diesel. Outro dia. Agora vamos nós aqui abastecer. Pra registrar aqui pra vocês: 1,32,9 o litro. Botamos 52,67 litros, pagamos 70 euros. Depois a gente vai comparar com os 70, quase 70 que a gente pagou em Portugal, né? A gente pagou 70 no caso, mas teve desconto por causa do Pingo Doce, né? Mas só que lá acho que a gente colocou 45 litros, né? Aqui a gente colocou 52. 10 litros a mais quase. Então é isso. Fizemos ali agora uma primeira paradinha. Na verdade a gente foi meio que enganadinho, porque a gente queria fazer um xixizinho. Só que não tinha banheiro, mas tomamos um cafezinho pra já dar uma acordadinha. Pagamos 2,40, né? 2,60 em dois cafés, ou seja, cada café custou 1,30 euros. Então, café na estrada é um pouco caro realmente, gente. Não tem pra onde correr, não. Eles não deram a notinha, então por isso vai ter que ser... Vocês não tem que confiar na nossa palavra, né, amor? Café era bom, pelo menos. Café é gostoso, por acaso, bem forte, bem gostoso mesmo. E agora vamos continuar aqui. Ainda falta 3 horas e meia. Thiagueiras ainda tá no volante, ainda não me passou o volante. Mas quando ele cansar, I'm here. Let's go. Olha, outra coisa que o Thiago tava lembrando aqui de contar pra vocês. Depois que a gente abasteceu lá em Portugal, antes de sair de casa, essa é a primeira vez que a gente abastece. Ou seja, o nosso tanque aguentou toda a viagem de Portugal pra Madrid e um pouquinho de Madrid até... Nós estamos aqui numa localidade chamada Alcolnea del Pinar. Ou seja, até essa localidade o nosso tanque aguentou. Ainda aguentava mais um pouquinho, mas como tava ali aquele meio...
tava... Vá, como é que é aquilo? Acho que dava pra andar indo uns 50 quilômetros, se calhar, mas é melhor a gente... Mas a gente não tava... Abastecemos os mesmos 70 euros que a gente tinha abastecido em Portugal. Exato. Só que pelo valor que vocês viram aí. Mais barato, pela, né? Um pouquinho mais em conta aqui. Então, só pra deixar registrado aí pra vocês, aquela, tá? Aquela mística de que a gasolina e o combustível na Espanha é mais barato, é verdade. Sim, sim, sim. Por acaso é. Não muito mais barato, mas é alguns cêntimos. E quando você enche o tanque faz diferença, né? Porque são vários litros. Então, fica aqui o nosso relato. Então, segunda vez que a gente encheu o tanque. Vamos ver agora pra voltar como é que vai ser, né, amor? Primeira paradinha ali na portagem, desde Madrid. Essa foi a primeira parada. A gente pegou esse ticket aqui, que eu não faço a mínima ideia de quanto vai custar, mas eu já mostro pra vocês. Voltamos pra estrada. A gente parou, o rapaz tava com a cancela aberta, só que a gente não tinha nada, né? Aí o Tiagueiro chamou lá o rapaz e ele imprimiu pra nós e deu isso aqui. Let's go. Olha, saímos agora aqui da autoestrada. Vamos parar por aqui pra gente... Olha a litinha, bebê. Aqui também vai ficar de boas. Tem que parar pra fazer um xixizinho, tá uma apertada. Vocês viram aí que na última parada não liberaram para nós outros. E aí a gente para assim, ó, de frente com uma Land Rover. Land Rover, como disse já. E vamos ali fazer um xixizinho também, tô apertado. Vocês não vão conseguir andar. Fizemos uma parada rápida aqui. Caroline foi lá buscar a bolsa. A gente parou num camping aqui, ó. Tem uma mesinha aqui. Vamos sentar. Descansar um pouquinho. Comerei. Comer um pouquinho. Tem as mesinhas, ó. Ai, tá chique. Geralmente os caminhonistas param, os caminhoneiros, né? A S Pina, o nome, ó. A S Pina. Não fazemos a mínima ideia de onde estamos, but... Mas é um bom lugar pra poder parar, esticar a perna. A gente tá cheio de bagulho aqui, ó. Cheio de cocitas de comer. Uma coca já passada, água, batata do Pingo Doce. Vamos ver o que é que nós come aqui. Abinha assim com gás. Faltam umas 2 horas de viagem ainda, então... A parada estratégica pra gente depois só parar em Barcelona. Mas vamos comer aqui. Olô, Barceloneta. Bom, paramos aqui, minha boca tá assim, ó. Que eu passei aquele protetor labial que eu tô com a boca toda ardendo. Apesar do calor, né? Paramos uns 20 minutos aqui agora nessa parada. Dessa ida aqui, como faço a mesma ideia. E já voltamos pra estrada. Tiagueiras ainda quer levar, faltam 1 hora e 56 minutos ainda. Aqui tá 1,33, amor, tá mais cara que a gasolina. E agora vamos voltar. E acho que a última vez que eu falo com vocês já vai ser em terras barcelonetas. Check. Ó, meridiano de Greenwich. Diz, Tiago, significa. Eu lembro de 10 cidades na escola. Eu acho que divide o mundo de cima pra baixo. Eu acho que o mundo vai ser. Mas eu vou precisar, vou colocar aqui. E, vai aparecer aqui na Mas tela é aqui, pra vocês. Ó, meridiano de Greenwich. Olha que legal, meridiano. É tipo a linha do Equador, é importante, tipo a linha do Equador. Significa alguma coisa importante. Vai aparecer aqui na tela, vocês já estão sabendo que vou filmar aqui pra vocês essa plaquinha aqui. Porque eu e o Thiago, nós não sabíamos o que ela significava. Então, assim como nós, talvez vocês que possam vir a fazer essa viagem também não saibam. Mas nada mais é do que um espaço, tipo um parque, no meio do nada, assim, ó, tá vendo? Que tem um banquinho e um espaço pra você, ou caminhoneiro ou motorista em viagem, só fazer uma parada pra dar uma esticada na perna, tá vendo? Não tem nada demais, ó, o povo para aqui, daí dá uma esticada na perna e boas, tá vendo? Come alguma coisa, senta ali na coisinha e aí funciona super. Olha, muita gente parada. Interessante, né? E aí, ó, você fica assim. Um ventinho aí para caminhoneiro, para o pessoal todo. Só para dar uma esticadinha. E, ó, o caminhão foi só para fazer um xixizinho mesmo. Parou, fez o xixi dele, zarpou. E a gente passou por esse cara ainda na estrada. Thank you.
frente do hotel pra vocês. O nome do hotel é Novo Hotel. Aqui mesmo na ruazinha. Estacionamento. E aqui é a continuação do jardim. E aqui é o senhor Assis. Ali assim é a porta de entrada. E do outro lado, mais ali à direita, né? É o estacionamento. Mas é bem fixe o hotel. Vamos nós ao hotel. Estamos aqui. A viagem foi super de buenas. Ficaremos no sexto andar. E nosso hotel é bonitinho. Quero parar. E tem piscina, né? Você perguntou da piscina? Tomara que sim. Não vi piscina ainda não, mas deve estar lá pra trás, cara. É, eu lembro que era pelas fotos, pra gente ver que era bem pra trás. Bora nós. Essas aqui são as áreas do hotel. Bom, pessoal, estou aqui morta com farofa. Acabamos de chegar, já tomei um banhozinho só pra dar uma descansada. A Tiagueira está aqui, ó, jogadão. Eu vou aqui pro Claro só pra falar pra vocês. É, já chegamos, estamos bem, graças a Deus. A viagem foi uma tranquilidade só. O Tiagueira dirigiu a grande parte da viagem, porque, enfim, ele é mais acostumado, já tava na vibe, enfim. E eu, a primeira vez que eu... vindo pra Madrid, me deu uma dor no joelho, aí ele ficou meio assim, mas me deixou conduzir ainda, né, Tiagueiras? Eu não tenho tanta experiência de estrada, então é normal que ele conduza muito mais que eu. Mas estamos bem, estamos super instaladas. Tiagueiras tá aqui. Estamos 4 horas e pouco pra chegar. É, demoramos 4 horas e pouquinho pra chegar aqui no hotel. Estamos super bem instalados. Vai sair vídeo aqui pra vocês de tour do quarto do hotel, tour do hotel, tá bom? Tudo direitinho pra vocês, mas é isso. No vlog de hoje foi isso. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa viagem conosco. Loucona de carro, né, meu amor? Vai ter vídeo no final de tudo, concurso da viagem, das férias. Exatamente, Tiagueiras. Vocês estão ouvindo aí, o Tiagueiras vai ter sim vídeo completinho com todas as nossas contas, tá? Assim, do zero do café na estrada ao hotel, enfim, tudo, tá? Então, já fica por aqui, já se inscreve no canal que vocês não perdem por esperar, tá bom? Mas por enquanto é isso, eu vou aqui ver se a gente consegue comer alguma coisa, porque estamos com fome, já são quase 10 da noite por aqui. Ainda tá cedo, como é óbvio, but, né, meu amor? Não esquece do seu like, do seu curtir, que é super importante, ajuda muito o nosso canal. Comenta aqui o que você tem achado e o que você espera de Barcelona aí pelos olhos do casal Buscapé, tá bom? Um beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau!